Eu tentei quantas vezes, só decepção. Talvez essa seja a última ligação e bye. Vai morrer ou vai matar? É muito mais escuro perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, caralho! Eu tenho a levada. Eu sei como que faz, não é entulho. Parente do Krau que não se dá bem em Guarulhos. É desse jeito que eu vou matar esses dois, pela. Até porque você sabe, mano, que você passou pra mim, não fique aquarela. Você tem a levada, que da hora, tudo bem. Você tem uma levada, mas seus amigos também. Todos iguais, todos parecendo um mini crack. Você falou que eu sou Krau, e você é o inimigo dele, vai terminar no... Uau, você tem levada, meu mano, você não tá desenvolvendo. Parece o Derek que é vegano, só que também é emo. Essa que é a fita. Esse beat tô dropando. Achei que era competição de fazer rima hip hop que acolhe. Mas pelo visto que vocês estão rimando, mano, é pra ver quem rima mais com a boca mole. Por isso agora fala pra plateia. Vocês vão trocar, parar de fazer por forçado ou vão me mostrar sua ideia? Mas você não tem RP, rimando agora nem 9. Não é boca, mano, tá de toca. Não é Derek, cê é boca de X9. Vê se você vai entender que eu tô preto pra bater nesse pela que é amarela. Não dá nada porque eu mato rimando. Você falou de vegano, essa é a raiz do freestyle. Onde você corta o tronco, mas esquece. Valeu, cê não vale, então só passe, só passe. Olha o final de feira, é o MC Alface. O que você tá falando perante a improvisação? Sou boca de 09, pelo visto guri, conhece a revoada do tubarão. Ave Maria, sem maldade, tá chapando. E no beat que cê tá tentando, não tá encaixando. Conheço outro tipo de tubarão, camarada. O tubarão que manda freestyle mais que você e que vem da baixada. Você não entende, por isso que pra mim vocês não passam de um budão. Esse mesmo tubarão rima muito mais do que vocês dois juntos na melhor versão. Uou! Vocês já ouviram as rimas do primeiro round. Barulhos pra quem gostou das rimas de LeCroy e Black Panther. Uou! Barulhos pra quem gostou das rimas do Lil V e Guri. Uou! 1-0 e tudo que vai! Gabriel! Quero pedir pra todo mundo levantar as duas mãos, certo? Era vibe por nós! Cheira como ponto, família, aquele pique, bom muito bom. Tchau! E aí, família, tá bom? Frio, chega mais próximo aí, vamos fazer energia. Pode vai. Vem geral, vem geral, vem geral, yeah! Isso aí! Ó, só tem duas opções, qual que vocês vão escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Nós também, vem de longe, nós que ouvi vocês gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Três, dois, um, no tempo. Quando eu faço, quando o Gri faz, não é por ti, é por nós. Mesmo se a plateia não tiver vibe, eu vou tirar ela da minha voz. Você não tira a de ninguém, é revoada do tubarão. Isso aqui é um maremoto e você bateu com um megalodon. Eu tiro voz de ninguém, camarada, por isso você perde o perete, o improvisado. É vida favela, ou sua sequela, tá dando voz para quem é calado. Você não entende o improvisado, camarada, mano, pode pá. É porque eu sou do alto do moço, é alto do prédio que não quer colar. Mas quem não tem voz tem que ter voz, eu penso é diferente. Quem não tem voz tem que ter voz, mas só pra dizer algo que é inteligente. Se você não sabe, mano, por isso agora a vida vai seguir o teu curso. Não adianta você ter a voz mais alta se você não sabe qual é o seu discurso. Mas você não tem levada, é o povo de rima, não manja. Quer falar do tubarão contra o Caissara, cê anda na prancha. Eu quero ver se você é MC, tá entendendo que é desde cedo. Cê é prancha, mas não manja, a sua prancha só tá no cabelo. A minha prancha não tá no cabelo, cê trouxe airsoft. Eu sou nerd que manjava de oratório e abriu a Microsoft. Mas eu não sou o Steve Jobs, mano, é que eu tenho um trabalho. MCs fazem rimas e olha que eu tenho rima pra caralho. Isso que eu tô fazendo isso, por isso que o meu discurso é alto pra caralho. Se você tá no fundo do poço, tem que escutar pra burguesia. Essa aqui é a fita, tô escutando, é tu louco. Tô gritando alto pra caralho, porque no final eu me encontro no fundo do poço. Não, se eu tiver nesse fundo do poço, eu te falo, meu mano, que eu sou insano. Okay. Dou um beijo de língua na Samara, depois saio desse poço só rimando. Se você não compreende o que eu falo, eu te falo que você não é bom, mano. Na verdade, sobre a franja, eu não dei em cima, eu entalhei. Mas você não encaixa no track, você é mulher. Nessa track, pra subir da Samara com... faltou cabelo black. Você acha que é bom? Sinceramente, agora se afunda. Ele tem arma, ele é ultra pistar, só que da barra funda. Terceiro! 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 Calma, não foi todo
ordem de rimas. Barulhos pra quem gostou das rimas de Lil V, guri! Barulhos pra quem gostou mais das rimas de LeCroy Black Panther. Vocês, terceiro round, certo? Vai aí de vocês. Ei, Lil V, bora, pai. Bora. Aí. Vocês vão levar para aí. Vai ficar bonito. Vai dar merda. Joguei jogado. Ei, vem gerar como pro outro, família, na tua modelo. Demorou, pai. Vai dar merda, vai. Meu Deus. Vai dar namoro. Meu Senhor. Aê, família! Deixa eu puxar esse. Já vamos puxar os dois juntos, já. Bagulho nós criamos semana passada, certo? Vamos ver se geral aí, mano. Aê, GB! Bagulho já tá aqui. Aqui. Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Mate cara no drill! Mate cara no drill! Ei, ei! Bora, Bill! Bora, filho do Bill! Mate cara no drill! Mate cara no drill! Eu sou hip hop, e se eu tô rimando, mano? Cê não entende que eu te deixo em choque. Cê não entendeu? Porque rimando seu nível é precoce. Se o beat é de drill, minha levada ressuscita, que eu sou Pop Smoke. Se sua levada ressuscita, precisa de 3 dias. Os moleque aqui faz na hora. Eu sou Budas, acredito em Lotus, mas eu freestyle aqui não afora. Por que que é? Tanta demora. Me desafiou, você se fudeu. Eu sou o filho de César, adivinha quem que é o dono desse coliseu? 3 dias pra eu ressuscitar, você é moleque, não encaixa na tech. No fim das contas é o Cry, eu sempre soube que Jesus era black. Por isso que você já vai se fuder. Quando eu tô rimando nessa levada, não adianta, todo mundo sabe que a rima é decorada. Jesus é black, todo mundo sabe disso, mas isso é um compromisso. Porém os caras brancos que você elege jogam essa imagem no lixo. Continuando, o que eu falei de capricho, cê não entendeu? Cê tomou no cu. Eu não sou branco, eu não sou preto, sou nuvem amarela, filho do Goku. E aí, mas você não é inteligente, no verso cê não é pra frente, okay. Jesus tem um prego na mão, na batalha o prego tá na frente. Uou. Por isso que você vai apanhar no juiz. Se Jesus, eu sempre carreguei essa cruz. Você sempre carregou essa cruz. Tá tudo bem, você é Jesus. Eu sou o tempo de escuridão, eu não tinha uma asa, então fui minha luz. Quando todo mundo falava de mim, tá tudo bem, é o ego. Você é o chinelo tipo Havaiana, eu sou quem te pisa, sou seu próprio prego. Mas você não fala alto, quem rima com o Black desce do salto. No meio da escuridão do terceiro round, pode jogar a lanterna pro alto. Tá entendendo, meu parceiro, que eu vou rimando. Agora eu faço o verso de hoje, escuridão assessorada. Que eu rime alto, então vou rimar alto. Agora cê vai tomar um couro. Era lanterna, eu sou a mina. Ou você morre ou você acha ouro. Se você tá se achando, meu mano, esse que aqui é problema seu. Típico de MC que abraça discurso. Quando tá perdendo, ele fala que é Deus. E mano, eu quero muito foco na votação, que é o sonho dos moleques, certo? Então por ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Black Panther. Quem gostou mais das rimas do Lil V? Aê, vamos na mão direto para botar com dúvida. Uma mãozinha só para quem gostou das rimas de Black Panther. Conforme eu for contando, vai abaixando. Levanta alto, rapaziada. Levanta mais alto que vocês. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Lil V. Levanta uma mão bem alta aí. Já vou começar a dar luz aqui, que pra mim é louco. Luz, tô enxergando nada, mano. Vou começar a dar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Vamos ver de você, é isso, mano. Black Panther, próxima fase. Uma salva de palmas aí, família.